Palavra de vida eterna. Do Evangelho de São Lucas, capítulo 12, versículos 35 a 38. Naquele tempo disse Jesus aos seus discípulos: que vossos rins estejam cingidos e as lâmpadas acesas. Sede como homens que estão esperando o seu Senhor voltar de uma festa de casamento, para lhe abrirem imediatamente a porta, logo que ele chegar e bater. Felizes os empregados que o Senhor encontrar acordados quando chegar. Em verdade eu vos digo, ele mesmo vai cingir-se, fazê-los sentar-se à mesa e passando os servirá. E caso ele chegue à meia-noite ou às três da madrugada, felizes serão se assim os encontrar. Caríssimo irmão, caríssima irmã, as túnicas que as pessoas usavam no tempo de Jesus, então eram cingidas como uma espécie de um cordão. Significava que tinham que estar bem preparados para as túnicas não arrastarem no chão. Estar cingido quer dizer estar pronto para caminhar. Porque a pessoa estando dormindo não precisaria estar amarrado com aquela espécie de cordão ou de um cíngulo. Estar com os rins cingidos significa estar prontos para caminhar. O cristão que se preze há de estar sempre pronto, pronto para as exigências que o Senhor manifesta em sua vida. Vigilância, prontidão. O que Deus me pede a cada momento: o amor ao próximo, a oração, o serviço da igreja, a prontidão para enfrentar as provações. Estar sempre preparados, o que não significa estar preocupados ou ficar preocupados, mas ocupar-nos efetivamente de tudo aquilo que o Senhor nos oferece a cada momento. Prontidão para aquilo que é a presença do Senhor. E o resultado é muito simpático quando Jesus diz: ele mesmo vai fazê-lo sentar-se à mesa e passando servirá. É que Nosso Senhor, aprendemos isso no último domingo, que ele veio para servir e não para ser servido, e nós também aprendemos com ele, porque ele vem para nos servir, e nós servimos a Deus e servimos o nosso próximo. Essa troca de amor, troca de serviço, é que significa esta plena vigilância e não preocupação. Estar prontos, vivendo a palavra do Senhor, vivendo com as lâmpadas acesas da fé e da caridade, e assim não perderemos tempo diante dos vários acontecimentos de nossa vida. É palavra de vida eterna.